Voltamos aqui, ó. Aqui, ó. Shorts. Vamos aqui, ó. Vou pegar o marshmallow aqui no meu pau, na fogueira aqui, ó. Essa aqui era pro milho. Ah, legal. Bota aí, tia. Bota aí o marshmallow aqui, tia. Nunca comi na fogueira. Não quer outra ponta, não? Outra ponta? Essa aqui? Essa aqui? É só testar, viu? Ê, tia. Ó, a fogueira, tá? Eu nunca comi marshmallow. Vai ser quantos pra mim, mamãe? Meu Deus, cara. Vai ser um sonho realizado que eu vou estar postando aqui no canal. Pra vocês terem a honra aqui, ó. Vou postar no canal. Fala oi, Maria. Grava um vídeo, Samuel. Eu tô gravando aqui, ó. Pronto, só esquentar. Vem cá, gente. Esse aqui é minha tábua. Eita, tem que ter teoria mesmo aqui, passar um marshmallow. Rapaz, nem é só o meu direito e vocês estão falando um negócio aí. Registrando aqui, ó, primeira vez. Registrando aqui, ó, só no marshmallow. Não é do fogo, tem que pôr longe do fogo. Longe do fogo, Henrique. É longe do fogo. Como é que você vai comer isso aí? É longe do fogo. Quem voltou, Arthur? Eu vou gravar tudo aqui, vai lá. Aqui, ó, não dá muito ainda não. Aqui, gente, eu tô assando aqui, registrando no canal pra vocês. Espero que vocês tenham gostado do vídeo aí, dá uma curtidinha.